começou a assistir esta noite se chama Hoje Não Tem Espetáculo, interpretado pela grande atriz e vituense Solange Açafrão. Integrante do grupo de montagem cênica aqui de Ituba. Tenho duas notícias para informar. A primeira é que não haverá espetáculo esta noite. A atriz principal da peça passou mal e não vai poder se apresentar. Eu posso fazer um palhaço? Não, muito obrigado. Não precisa. Pô, mas eu vou fazer um nariz de palhaço. Não, muito obrigado. Ó, vou fazer o seguinte, ó. Eu faço meu palhaço, se o pessoal gostar, eu permaneço na peça, senão eu vou embora. Não, mas... Tá certo. Vou fazer a poética de Neruda. Gente, esqueceram de dizer pra desligar os celulares, né? Desliga o celular. É o meu. Fazer de nada. Alô? Mano? Não, mãe, eu tô no palco. É, tá tudo bem. Aqui você vai ver que... Ai, desejo sorte. Quê? Finalmente, agora. Mãe, por que eu não te disse, né? Então tá. A poética de Neruda.
with my soul sisters, and we are low sisters. Hey, sister, low sister, soul sister, low sister, soul sister, low sister, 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 Thank you.
um papel de boneca. Boneca viva. Ok, você sabe cantar. Você sabe dançar. Você sabe atuar. Sabe interpretar. Sabe mamar. Ok, passamos para todos os detalhes. Nossa propaganda insiste em pegar um público-alvo onde temos uma boneca. Uma boneca muito, muito, digamos assim. Afinal, você vai saber. Mas tudo que você tem, a gente precisa. Você tem talento.